Fala, Alex, sou eu, né, professor Alexandre? Sou hoje para conversar com vocês no PET 3, 2021 História, semana 6 do nono ano, hein? Mas antes de começar a conversar, né, se inscreve no canal, em rumo a 300k. Tamo junto e vamos chegar juntos a 300k, né? Então, bora se inscrever no canal sem parar, compartilhar o canal com todos os seus amigos e ativar o sininho, né? Que só aqui você tem correções de PET durante o ano inteiro, né, gente? O professor aqui é o rei do PET, né? Não tem atraso e tem todas as matérias e semanas a correção, né, gente? E só a concorrência que chora, chora, chora. Bora lá então, gente, vem comigo. Semana 6, Unidade Temática Modernização. Tema: o papel do Brasil no mundo globalizado. Dá uma lida no seu PET, não, vem comigo. Lista os principais pontos positivos que tornam o Brasil um dos principais países do século XXI. Está entre as 15 maiores economias do mundo, tem a quinta maior população e um grande mercado consumidor. É a quinta maior extensão territorial, além de ser um dos territórios mais ricos e diversos, e é um grande produtor agrícola. Dois, quais são os principais problemas do Brasil que entravam no crescimento socioeconômico? Sistema de saúde e educação deficitárias, né? Falta de estrutura, de saneamento e de escoamento da produção. Altos índices de violência e as diretrizes políticas dos últimos anos, né? Três, observe a canção a seguir, né? A cara do Brasil, do Amarildo aí. No transcorrer das estrofes, a canção faz analogia com a concentração de renda, né? Resposta obesão. Quatro, né? Dá uma lida nesse textão aí, que parece mais uma Bíblia, né? Uma das principais mudanças no contexto internacional contemporâneo, que se relaciona com as reformas propostas pelos BRICS, está indicada em azão, né? Afirmação da multipolaridade. Resposta ao azão da quatro. Então é isso, né, gente? Mais uma de correção de parte 3, 2021, nono ano, semana 6, história, hein? Garantiu que tem 10zão? Bora garantir que só aqui no canal vamos acontecer essa molezinha, ó. Todas as matérias aí da semana 6 no playlist. Vai lá fazer sua correção, seja feliz, né? PET vale 9. Bora se inscrever no canal, hein? Rumo a 300k. E bora usar meu código no Kawai, hein? Kawai 4733-49087. Bora usar que você vai ganhar um super salve, hein? Bons estudos.